Eu tô vendo meu pai chorando no canto. Eu falei, pai, por que o senhor tá chorando? O senhor quer ir embora pro Brasil? Ele, não, não é nada. Eu falei, ninguém chora à toa. Aí eu falei, mas por quê, pai? E ele falou assim, eu vou confessar uma coisa pra você. Lembra quando o papai jogou no Madureira? Aí foi pro América e o Fluminense contratou o seu pai? E aí meu pai teve que entrar até pelas piscinas, porque o nego não entrava muito pela porta da frente. Eu fui assinar o primeiro contrato como profissional, o seu avô não deixou. O seu avô impediu o sonho do seu pai. Aí eu falei, pai, então o senhor realizou o seu sonho. Através de você, sim. Ele falou, exatamente, filho. Eu falei, então, era por isso que o senhor chegava 4 horas da manhã pra poder me acordar pra levar pro treino. Ele falou, meu filho. Ele foi seu maior parceiro no futebol, irmão? Porra, na vida, hein? Na vida. Por quê? Todo dinheiro que eu ganhei na minha vida, Igão, mítico, eu não consegui salvar o câncer da minha mãe. Então, a melhor coisa que tem é você poder ajudar as pessoas, você realizar seu sonho. Ter grana é bom pra caceta, mas se você não tem a base familiar, a parte comportamental, educacional, você não tem nada.